Olá pessoal, tudo bem com vocês? Que bom estarmos mais uma vez aqui no Momento da Criança. E hoje com uma visita muito especial, é a Daniele Rocha. Ela está aqui com a gente, pessoal. E ela é uma menina que prega, fala da palavra de Jesus por muitos lugares. Tudo bem, Dani? Tudo. Que bom estarmos aqui. E hoje ela vai contar uma história linda pra gente, pessoal. Sabia que a Daniele prega desde quando ela tinha 7 aninhos? É, você gosta de pregar, Dani? É, eu gosto de fazer o que Deus mandou fazer. Ai, que maravilha, gente! Então todo mundo agora senta, se acomoda, que a Dani vai contar uma história linda para vocês. Olá, pessoal. Meu nome é Guilherme e eu estou no Momento da Criança. Oi, eu estou aqui. Eu sou a Daniele e eu vou contar uma historinha para vocês, que tá lá na Bíblia. Se papai e a mamãe quiser contar de novo para vocês, ela tá lá em Lucas, capítulo 15, versículo 11 até o 32. Essa historinha, ela é do filho pródigo. É uma parábola que Jesus ensinou para a multidão. E é assim: um homem chegou para o seu pai e disse assim: Pai, eu quero a minha parte da herança, eu quero o meu dinheiro, que me cabe. Aí o pai, muito triste, porque o filho, ele ia pegar aquele dinheiro e ia sair pelo mundo, numa viagem. E aí o pai, muito triste, mas deu o dinheiro para ele. Aí ele saiu, aí ele foi para uma viagem muito distante. Lá, por aquele caminho, ele gastou tudo que ele tinha com bobagens. Com comida demais, com lugar para morar, com algo assim. E aquele dinheiro que ele tinha acabou todo. Acabou aquele dinheiro. Aí ele ficou pobre, sem ter onde dormir, sem ter o que comer. Aí resolveu arranjar um emprego. Aí o emprego que ele teve foi cuidar de porcos. Não deixar cuidar dos porcos de um homem e não deixar os porcos fugir. Ali ele ganhava muito pouco e ele também passava fome. Ele passava tanta fome, mas tanta fome, que ele desejava comer a comida que os porcos comiam, a lavagem dos porcos. Aí ele pensou: Mas eu não mereço estar aqui. O meu pai, ele tinha tanto dinheiro, ele vive tão bem. Os servos do meu pai, eles comem tão bem. E eu tô aqui passando fome nessa situação. Eu vou voltar para minha casa, eu vou voltar para o meu pai. Eu vou pedir perdão para o meu pai. E eu vou pedir para ele, para mim, ser um dos trabalhadores dele. Porque eu não sou digno de ser chamado como filho dele. Porque eu fiz muita coisa errada. Ele admitiu que ele errou. Aí, quando ele estava voltando para a casa dele, para o pai dele, de longe do caminho, o pai que já estava esperando ele, porque sabia que uma hora ele ia voltar, ele foi correndo ao encontro do filho. E foi, chegou lá, eles se abraçaram e tudo mais. E não deu tempo dele pedir perdão para o pai. O pai já chamou os servos, falou para preparar uma grande festa, um grande banquete, porque o filho mais novo, ele chegou, ele estava perdido, ele foi achado. E é isso. Aí veio o filho mais velho, que estava cuidando do rebanho. Chegou para os servos e disse assim: Mas o que que está acontecendo? Que barulho é esse? É por causa da festa. Aí os servos disseram: Ó, teu pai está fazendo uma festa para o teu irmão mais novo, que chegou agora. Seu pai disse que ele estava perdido e foi achado, e essas coisas. Aí o filho mais velho foi lá, foi para o pai e foi prestar conta com o pai. Aí falou assim: Mas que história é essa? Eu que estou aqui, não saio do teu lado, nunca desobedeci ao Senhor, estou sempre do teu lado, estou sempre fazendo o que o Senhor manda, estou sempre te ajudando, e eu nunca recebi nenhuma festa, nunca recebi nada. Aí o filho mais velho reclamando, reclamando pro pai dele. Aí o pai dele falou assim: Mas não precisa disso, fica calmo. O teu irmão, ele estava perdido e ele foi achado. Ele estava morto e ele reviveu. Ele está de volta comigo, ele está de volta conosco. Você nunca saiu de perto de mim. Você é um filho fiel. Mas o teu irmão, ele precisa de carinho, ele precisa de afeto. E é isso que eu vim falar hoje para vocês. O pai,
Aquele pai daquele filho caçula e do filho mais velho é Jesus, que ele está sempre perto de nós. Mesmo que a gente faz alguma coisa errada, mesmo que a gente desobedece, mesmo que a gente fica perdido pelo mundo, Jesus, ele sempre perdoa, ele sempre nos recebe, sempre está de braços abertos para nos receber. E essa foi a historinha. Que Deus abençoe a cada um que está me assistindo neste momento. Amém.